Excelentíssimos, senhora e senhores, cacique Tupinambá de Olivença, da nação Tupinambá de Olivença. Excelentíssimo presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. Parentes, aliados, simpatizantes, amigos, autoridades do governo. Mas, senhor presidente, permita-me te chamar de Luiz, filho da Lindu. Tu és um nós, nós não somos seus oponentes. Nós sabemos que vós pode contribuir para o que eu vou fazer aqui agora: quebrar protocolo. Me disseram que eu só teria 3 minutos de fala. Luiz, filho de Lindu, o Brasil lida com a diversidade. Povo indígena é povo de oralidade. Não é com cronômetro. E para nós tupinambás, que por décadas e décadas não tivemos direito de falar, nem mostrar os nossos rostos, a nossa face, eu vos peço, nosso presidente, permite que eu faça essa quebra? Manifesto da vigília ao manto sagrado Tupinambá, por um mundo melhor, ao povo brasileiro, sociedade internacional, irmãs e irmãos. Nós, Tupinambá de Olivença, vivemos no território delimitado indígena Tupinambá de Olivença, único e contínuo, composto por 23 comunidades, nos municípios de Ilhéus, Una, Buerarema, porém ainda aguardando a vontade política desde 2009, para que seja assinada a portaria declaratória pelo presidente da República e ministro da Justiça. Reiteramos nossa insatisfação com a postura colonizadora personificada pelo Estado brasileiro, através das autarquias representativas que mais uma vez dilaceram nossos direitos originários. E muito mais que isso, fere profundamente o que mais prezamos, a nossa crença e a nossa fé. Nosso desejo, principalmente dos nossos anciãos, era que no desembarque do manto sagrado pudéssemos estar presentes para recebê-lo com os ritos honrosos merecidos, por se tratar de algo para nós de extrema importância espiritual e de identidade cultural. Porém, mais uma vez, as justificativas apresentadas não convenceram. São as seguintes: conservação da peça. Concordamos, porém, não nos termos apresentados. Tratativas de acordo com o MNRJ, Museu Nacional do Rio de Janeiro, e o Museu da Dinamarca. Não sabemos quais acordos foram feitos. Faltou transparência. Políticos não foram esclarecidos e também não houve transparência. O manto sagrado esteve exposto recentemente no Museu do Ibirapuera, São Paulo. Mostra Redescobrimento, Brasil 500 anos. E, na ocasião, a Maltara Tupinambá e a Luísio Tupinambá foram convidados para fazer o reconhecimento da peça. Este foi um momento ímpar na história do povo, com a reconexão do manto e nossa ancestralidade, representada por a Maltara Tupinambá,
nossa maior liderança anciã. Decidimos, portanto, fazer uma vigília que antecede a data do cerimonial, no caso antecedeu, saindo da Bahia até o Rio de Janeiro, conclamando todas as nações Tupinambá e demais nações indígenas, povo de quilombo, de terreiro, classe trabalhadora, movimento LGBTQIA+, aliados da sociedade civil brasileira, movimentos de luta pela terra e por moradia, movimentos de base comunitária, comunidades tradicionais, classe artística, demais aliados, simpatizantes e todos que se sentem excluídos e aterrorizados a juntarem-se conosco para cobrar nossos direitos garantidos pela Constituição Federal de 1988. Nós somos violados há muito tempo, mas ultimamente o Estado e instituições patrimonialistas desencadearam uma retirada de direitos que afeta o todo, com atentados contra a dignidade e a manutenção da vida no planeta. Temos hoje o pior congresso da história da República. O judiciário egocêntrico e parcial. Um governo, senhor presidente, que nós entendemos o porquê, enfraquecido, acorrentado às alianças e conchavos para se manter no poder, e ainda uma quantidade considerável de veículos de imprensa que fazem um papel sujo para o sistema dominante. Não respeitam as leis, nem os tratados e convenções internacionais. Vivemos uma democracia distorcida. Para eles, somos beniagas, mas já são 524 anos de luta e resistência. Primeiro contra a invasão de Portugal, quando milhões dos nossos foram tombados, homens, mulheres e crianças. Nossas mulheres foram estupradas. Fomos os primeiros a experimentar a primeira guerra biológica do mundo, quando trouxeram roupas infectadas e nos vestiram. Fomos catequizados e escravizados, proibiram a nossa língua e a nossa crença, usurparam nosso território, nos declararam extintos, roubaram nossos sagrados, mentiram sobre nós, distorceram e desqualificaram nossa história, nos colocaram à margem da sociedade, impediram de mostrar nossos rostos, encalaram nossas vozes por décadas e décadas, submeteram-nos à obediência de leis que não são nossas, desrespeitaram nosso direito originário, expoliando e explorando nosso território sagrado, nos deixando sem terra, sem comida, sem saúde e sem dignidade. Enfim, nos tiraram nossa autonomia e implantaram o Estado egóico, com estruturas que oprimem, através do medo, aterrorizando-nos para manter a dominação. Mas não pararam por aí. Ainda continua em curso o genocídio, o etnocídio, o memoricídio e a negação da nossa existência. O Estado brasileiro, através de suas autarquias de governo, corrobora com o processo de colonização ainda em curso, quando, por exemplo, trata um ancião nosso de quase 400 anos como uma propriedade. Ancião que, para nós, é um ente vivo de muitas gerações, e que sustenta nossa existência, resistência e resiliência, mesmo passando por inúmeras violações do direito à vida plena. Graças a essa nossa resiliência, não conseguiram retirarmos por completo do território sagrado ancestral. Mas é evidente que o nosso patrimônio material e imaterial não está sendo tratado como merece, sem o devido respeito e desconsiderando a importância que ele tem para nós e
para todos os povos originários. Eu quero deixar bem claro aqui que não é dos cuidadores do Museu da Biblioteca Central que está cuidando dele que estou falando, ou estamos falando. Hoje, dizemos basta. Somos os herdeiros verdadeiros do manto sagrado. Ele retorna para levantar não somente nós do Minamarca. Chega trazendo força, fé e coragem para todos nós, povos indígenas e povo brasileiro. E todos aqueles que se sentem oprimidos. O manto sagrado é o primeiro símbolo de força e união. Genuinamente de um povo que habita esse território desde tempos imemoriais. Por isso foi roubado de nós. E finalmente retorna para sua origem, o Brasil. Porém, a estrutura de poder dominante não permite que retorne para seus verdadeiros donos. Apelamos a todos os nossos irmãos para que se juntem neste apelo como única forma de garantir a vida e evitar a morte pela fome. Face à ambição insaciável de um sistema dominante e exploratório, composto por conservadores e ultraconservadores, que são os verdadeiros vendilhões deste país. Exigimos que parem com a colonização ainda em curso no Brasil, patrocinada pela maioria que compõe o atual Congresso Nacional, sistema judiciário e governo. São estes os que ainda se mantêm nas esferas de poder do Estado, que representam os colonizadores que invadiram o nosso território e saquearam as nossas riquezas para enriquecer as nações europeias. A ambição permanece até hoje. O desejo se mantém alimentado pela dominação que promove toda forma de justiça. Se apossam de algo que para nós é inalienável, matam nossos rios, lagos inocentes, queimam nossas florestas, exterminam nossa fauna, poluem nossas águas, nosso ar e envenenam nossa mãe terra. Destrói elementos vitais para a manutenção de uma vida saudável. Enfim, estes são os mesmos que hoje querem tomar tudo de nós, absolutamente tudo. Estamos ameaçados pela lei de número 14.701, que é um risco gravíssimo para o nosso, para o meio ambiente e, portanto, afeta todas as formas de vida. Mas também a ameaça da PL número 490/2007, do marco temporal, e da iniciativa miliciana chamada Invasão Zero. E tantos outros. Basta! É preciso evitar mais um intento genocida como última esperança depois de ter tentado de tudo para evitar catástrofes que poderão afetar definitivamente a Terra de todas as formas de vida. E de acordo com essa declaração, anunciamos que viemos ao Rio de Janeiro para que, junto ao nosso ancião mais velho, possamos ser escutados pelas autoridades com poder de decisão. Senhor presidente, o senhor, mais do que todos nós aqui, sabe que o Estado precisa se fazer presente, onde o povo clama e não onde ele determina. E precisa também impedir o genocídio continuado e não apoiar, direto ou indiretamente, as diversas formas de extermínio contra o nosso povo. Repudiamos desde já quaisquer intervenções para nos reprimir. Também reiteramos aqui as nossas reivindicações. Retorno do manto para a aldeia Mãe Olivença, no território do Tupinambá de Olivença, construindo o Museu de Arte do Tupinambá. Exigimos o respeito e a garantia dos nossos direitos. Reestruturação e autonomia ao Ministério dos Povos Indígenas. Reestruturação da FUNAI, Fundação Nacional do Indígena. Anistia e reparação aos povos indígenas e africanos. Não ao marco temporal. Abaixo as PLs. Abaixo a lei número
12.701. Demarcação. Luiz, filho de Lindu. Muitos aqui não estão aceitando essa delonga. Mas esses aqui precisam saber. Lidar com os povos originários é lidar com um povo de oralidade. E com um povo que foi calado por muito tempo e precisa falar. Ao menino que veio do Nordeste, nós somos da mesma região. Aquele menino que veio do Nordeste, só ele seria capaz de permitir que eu pudesse quebrar esse protocolo em nome do meu povo. Então, que a grande mãe lhe dê toda a força que vós precisa para se manter. E mais uma vez dizemos, não somos seus oponentes. Estamos juntas, juntos e juntos. Estamos do seu lado. Estamos com a Vossa Excelência Presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. Neste momento, o secretário executivo do Ministério da Educação.